Ayrton Senna's capacity to drive racing games to new heights. And the challenge. Ayrton Senna Super Monaco GP2 Mega Drive from racing game's number one grip. Porra, maluco! Como é que você pôde? Você tá gravíssimo, cara! Olha ele lá, não acredito que eu licenciei, mano, meu jogo pra esse cara. Se for, seja qualquer posição que você tenha na vida, um nível altíssimo ou mais baixo social, tenha sempre como meta muita força, muita determinação, que um dia você chega lá. Você falou que queria jogar Ayrton Senna Super Monaco GP2. É, GP2, então, cara. Eu olhei nos nossos arquivos e infelizmente já jogou esse jogo. Não, não que a gente vai jogar hoje. Como assim? É outra versão. Tem três versões diferentes. Pro Mega Drive? Não, essa é pro Master System. Nossa. Fora que ainda tem pro Game Gear ainda. Nossa senhora. O retorno triunfal. Então, a gente tem aí, tá, o jogo, né, vamos dizer assim, qualidade 100% na Mega Drive. E daí cortado 50%, né? 8 Master bits. System. Master System. E ainda tem o Game Gear. Game Gear, que é meio bit. Sei lá quantos bits que é. Eu acho que é uns 2 bits a menos. Nossa. Que o Master System. Tá bom, então. Mas então. É o jogo que tá aí. É.
produzido sob a supervisão, né, do Ayrton Senna. É. O Ayrton Senna olhou pro jogo, o Ayrton Senna olhou pro jogo e falou: ó, faça eu ganhar sempre, né? É, e, isso tem. E ter certeza de que quando tiver lá no Interlagos, lá na minha casa, lá, que esteja tudo bonitinho. Então, que nem ano passado a gente jogou o Super Monaco GP do Mega Drive, né? Uhum. Tem três pistas. As três pistas, duas são desenhadas pelo Senna e outra é lá no quintal dele, lá na fazenda que ele tinha lá. Ah, é? Que realmente existe. Eu tava falando, não, só contando essa piada, mas tem não, fundo de verdade. Não, tem verdade. Aham. E duas pistas foram desenhadas por ele, aham, pra colocar no jogo. Mas isso foi na versão do Mega Drive, essa versão aí, não, né? É com desconto. É a versão Mega Drive com desconto. É, com desconto enorme, né? Com desconto. Tá, então já que ideia foi tudo, então... E vamos lá. Que fia teu, hein? Praticar de graça. Mensagens. Message. Olha que mensagem. É as mesmas fotos do sim. Nosso povo da SEGA, preguiçoso, hein? Meu Deus. Você tá passando rápido, eu tentei ler o que quer. Vamos lá, de novo lá. Tá, peraí, ó. É 90 graus, tem várias curvas de 90 graus e é cotovelo? Sim, é aquele cotovelo ali. Na versão é o cotovelo, do é o cotovelo. No Mega Drive a gente tivemos um pequeno problema ali. Ah, foi lá que a gente bateu? Foi. Essa corrida é mais longa do que as outras. Eu lembro. Pois é, foi nessa corrida aí que o Nash... Se não me engano, foi nessa corrida aí que o Nigel Mansell chegou, pifou o carro, ele foi... Foi empurrando o carro? Meu Deus, eu sei que tinha uma época que podia fazer isso. Podia, né? Podia. Depois proibiram. Proibiram, que é perigoso, né? Sim. É, o melhor aspecto dessa corrida é o layout. Não parece, mas tudo bem, né? Já que é o centro falando. Tem bons lugares para melhorar a sua posição. As duas partes longas. Hairpin. Hairpin é o fim da reta. Ah. E a curva do hairpin. É. A parte mais trabalhosa são os muros de concreto. É. Pra lembrar do quanto os seus defeitos podem te custar muito caro. Né? Só lá. Sete, não precisa mexer no carro? Que nem o Nigel Mansell. Também dá. Que quando é dia de chuva, dele vai lá e te dá um pneu seco. Sim. Pneu duro. Marcha automática? Não. Não é? Não, não é. Mas não tem como deixar automático? Não. Não, porque quando você acelera, você aperta o botão, ó, pra acelerar. É, então é meio automático, então. É, meio automático. Ixi, sim, não, hein. Olha, já deu bosta, já. Ah, não, mas não é que nem o outro que você explodiu o carro, só não, encostar. Só... Isso aí só roda. Cara, essa é a versão com desconto. A largada desse jogo aí não tem largada. A versão com desconto é melhor que a versão oficial. Na versão oficial lá tinha um grão de poeira lá, o carro ia lá explodir. Ué, mas parecia... Tá muito fácil, não, cara. Nossa. Então, nessa versão é a versão que o Senna tava ajudando, né? Na versão anterior desse Super Monaco GP, dava pra construir as pistas. Que era bem legal, aquela, né? É. Aquele negócio que quando tem, a gente só usa uma vez só e depois esquece. Sim. Tá, quantas voltas quiser? Ah, não é qualificação, eu acho que não é qualificação. E agora eu não sei como sair daqui. Não tem como sair daqui, que resetar o jogo. Ah, não, teve. É. Austrália. tá, vamos. Eu quero sair, cara. Vamos pro quebra-pau? Eu quero ir pro quebra-pau, mas ele não deixa. Ele não deixa ir. Nossa, essa é a mensagem do Senna. Você precisa praticar mais. Precisa praticar mais. Vou ver qual é que é o settings. Olha aí, ó. Missions. Aí, ó. Automático. Ah, tem que colocar no automático, porra. Por que não falaram isso? Modo A, modo B.
Vamos ver mesmo. Tá, mas eu não explico o que faz essas coisas? Não, você vai ter que aprender na manha. Nossa. Não, e não é nem que nem do Anagomancer, você tinha que saber as coisas, né? Pelo menos você falava lá. É, aerofólio alto, médio e baixo. Aí é A, B e C. O que, que é isso? O que, que quer dizer? Não quer dizer nada. Você tá onde? Austrália. Tá, mas tá valendo alguma coisa? Você tá só... agora tá no automático o negócio. Você tá só perdendo tempo da equipe. Não, só tô perdendo tempo da equipe só. É, né? Conhecendo o carro aqui. É, né? É, agora tá bem melhor no automático. É, modozinha, né? Aí tem como você bate no carro dos oponentes e daí o carro explode? Não. Cara, explode, não, Master System, fogo. Cara. Ah, mas... Master? Como é que é? Master? É, o mestre. Né? É, mas o mestre. Mestre. Ah, tá bem melhor no automático de jogar. Vamos ver aqui. Dá pra ele vira. Se apertar pro lado, ele vai pro lado. Ele vai pro outro. Vai. Nossa, cara. Eu tava aquecendo o pneu, cara. Tá aquecendo. Incrível isso. Aquecendo o pneu, ó. Esse aquecimento do pneu. Opa. Quase que eu tomei no c*** aqui. Essa pista aqui tá fácil. Tá bem fácil. Fácil. Muito fácil. Dá pra classificar em primeiro já. Vamos ver. Ó, não tem nem faixa a pista. Só o blim blim blim. Porra, mas... Só tem um blim blim blim. Agora eu quero sair daqui. Como é que eu saio? Eu quero sair. Você não sabe como é que saiu? Você não. Saiu outra hora? Agora vamos. Tá feio, hein? O Ayrton Senna não tá muito contente, não. Não. Tá revirando o caixão. Ó, daqui que eu não consigo sair, ó. Tá. Vai lá no Andy. Andy é fim. Então... Hã? Voltou? Voltou, olha. Ah, quer saber? Olha lá, joga agora. Ó, oh, jogo produzido pelo Senna, cara. Mas respeito, porra. O cara do Senna ali, ó. É. Você vai jogar meu jogo. Aí. Essa imagem é muito melhor que a imagem lá da capa, lá, o Ayrton Senna, James Bond, valeu? É, aí tá mais piloto, né? Né? Ah, World Champion. Tem uma foto lá quando o Nigel Mansell. É, quando fuderam ele. Jogaram ele pra fora. Ora, mas. Bom. Password! Sim. Bem-vindo ao. Campeonato. Campeonato. Você... Como assim você é meu rival? Eu quero ser o Ayrton Senna, não quero ser eu. Ser o rival dele. Eu cara. Não quero ser, eu se fosse pra ser. Você nem vai qualificar, cara? Ah, esqueci. Puta merda, nem colocou no... Go, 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 go! Ops! Ops, esse é o teu Master System. Eu não quero ser eu quero ser Ayrton Senna. Porra. Se fosse pra ser eu não jogava nada. Eu ia correr de kart. Ia correr de kart pra aprender, né? É. Você é meu rival. Pô, vai lá no settings, cara. Agora você tá... Ah, vai, corre, vamos ver se você vai ser bom de corrida. Que set aqui, ó. O único set que eu preciso acelerar e virar, só isso. É. Ó, eu vejo como o mestre... Vejo como o mestre tá dos Estados Unidos, ele tem um muro. Ai. Olha, tá indo bem, hein? Vai fazer a pole desse jeito aí. Ó, o cotovelo aí, nos batemos ano passado. Opa, fez bem o cotovelo, hein? Parte difícil da pista. Opa, não sei não, hein? Deixa eu falar que o som desse carro tá melhor do que o do Mega Drive. É o movido abelha. É, como é que é? Ui, o B.0, 2.0. É. Que... pelo menos eu não virei, você virou. Cagou a volta, cara. Cagou a volta. Que... Cagou tudo aí. Pra recuperar ainda. Ó, só ir reto. Só ir reto e acelerar, vamos lá. Não fazer caca. Sim. Não tem nem faixa no estrada. Não, não tem nada. Tá, mas e daí? É isso que eu tava vendo. É pra sempre o negócio? Acho que não, acho que você vai fazer tempo aí. Na hora que você sair. Não é uma volta só, a qualificação? Cara, no outro era, nesse não. Mas na Fórmula 1 de verdade não é uma volta? Não, o cara pode fazer dentro do tempo o que ele puder fazer de volta. Quem fizer a volta mais rápido é o pole. Antigamente, na época do Senna, diferente de hoje, né?
Que hoje tem o Q1, Q2, Q3, mas na época do Senna era 1 hora de treino, tinha 1 hora pra tirar ali o tempo mais rápido. Ah, sim. Hoje não, hoje tá tudo certinho, né? O Q3 lá sai os 5 menos rápido, aí no Q2 sai mais 5 e assim vai por diante. Até ficar só os 10, né? Uhum. No Q3. Vamos ver. Opa, nessa volta foi bem melhor. Vamos ver. Aperta os dois botões ali pra sair. Os dois. Isso. Eu qualifiquei? Onde você vai? Vai em race lá. Era pra ter produzido sob a supervisão do Ayrton Senna. Ayrton Senna, cadê meu cheque? Tchau. Não, bosta, tinha que ter. Go, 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 go! Não! Não é pra você me passar. Você qualificou em 11º, cara. Agora você é 12º. Sim, mas. Nossa. Não tem o. Come on! Tem ali em cima ali, né? Ele não falou go, go, go. Ele não, não tem. Não o... falou, ele mostrou go, go. Olha lá. Ela faz uma ultrapassagem. Aí, ó. Tudo bem. Olha, tá em 10º, tá bom, hein? Olha. Acho que tá melhor do que no jogo do Mega Drive, hein? Ô Felipe, você andou treinando esse jogo aí, cara. Antes de fazer o vídeo. Fiquei a noite inteira jogando Ayrton Senna Super Monaco GP2 no, só pra ser o Senna. No Master System. Deixou de lado aí. É, PlayStation, computador. Eu nem tenho PlayStation, a história que você tá falando aí. Ué, cara, sei lá, de repente precisa de alguém. Não. Não! What? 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 Ayrton Senna não fala what. Ele tá, fala, mas já que você quer alguém que? Falando, eu falo pra você o que o cara vai falar ali. Olha lá. Por que aquele balão enorme? No, você não tá falando nada? Sei lá. Meu Deus, os caras. Fala cara com quem produziu o jogo. Os caras fizeram de tudo pra ocupar a tela, né? Sim. Com um monte de coisa inútil, é que nem o Race Drive lá. É. É pra encher linguiça, né? Fazer enchedor de linguiça, cara. Esse sim, É o verdadeiro enchedor de linguiça. É o verdadeiro encher linguiça. Não! Porra, cara, bateu no cara. Ah, não velho. Falou what? Tinha que ter falado what. Não, você não falou nada. Ficou o balão ali à toa. E quando você passa o cara, em vez de falar good job, não, né? Fica. Nice job. Que aquele balão, na realidade, é a equipe, né? Falando com o piloto ali, né? Será? É. Não, a equipe não fala watch, a equipe fala o que você tá fazendo. Pô, que merda que você tá fazendo. Que porcaria é essa. Ó, o líder tá bem longe de você, hein. É, não é surpresa nenhuma, né? Nenhum jogo do jogo supervisionado pelo Ayrton Senna. Faça esse jogo mais difícil possível. É, pros caras não me alcançar. As crianças vão querer, vão tudo querer ser piloto de Fórmula 1. É, porra. E pior que na época era uma febre, cara. Porque tinha nos arcades, né, cara? Esses joguinhos aí. Aí eu pegava com um volantezinho lá, tentava passar lá. Mas nunca chegou. Olha, dessa vez foi bom, hein? Não foi no pneuzinho. Ô, cadê o muro que o cara prometeu? Não. Cega. Mais cega. Supervisionado pelo Ayrton Senna. Não quero nada de muro aí. Muro me faz lembrar do Lego Manso. Lego Manso. Muro me dá PTSD. Ó, oh, sexto também. Você tá em que cidade? Você tá em Detroit, eu acho. Detroit? Enfrentar o Robocop? Ah, é. Dun, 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 dun. Sai do circuito e vai lá. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Homem, você tá jogando bem pra caramba. Você treinou a noite, cara. Não é possível, cara. Tô bem pra caramba em sexto. Ô, sexto, cara. Você tá ali, ó. Tem mais 3 voltas ainda pra você alcançar o cara, velho. Tá alcançando. Vamos ver, então. Aí, ó, é só você meter ficha aí, ó. Vamos ver se alcanço. Na verdade, tem que fazer bem essas curvas aí. Fazer mais fechadinhas. Fazer bem as curvas. Tô fazendo a curva, tô virando, não é pra virar? É, pra virar. Não é assim que faz curva? Olha, tá indo quase não. Ia. É bem virado aí. Tá, então fica na. Fica por dentro da curva? É, fica por dentro da curva lá. Ó, o cara lá pra você passar, ó. Tá chegando aí, o quinto. Olha, você já tem 1 ponto. Na época, o sexto valia 1 ponto. Aí, ó. Não ganhar 2 pontos. Não, hoje vale um pouquinho mais. Que quem ganha 1 ponto é o 10º agora. O caminhão dos bombeiros? O que aconteceu? Caminhão dos bombeiros. Tini. O Ciate.
Ah, era o barulho do outro carrinho, né? Era do outro carrinho. Era o motor do outro E carrinho. deixa eu adivinhar, não aparece mais de dois carrinhos na tela. Não. Esse Master System não tá muito Master. É Master, cara, Ah, mas Master. o Super Nintendo. Não, o Super Nintendo não, no Nintendinho tinha o Red Racer. O Red Red Racer Racer. aparecia um monte de carrinho na tela. O Enduro parecia. Enduro. É. Você tô perdendo o Enduro. Mas, pô, Isso não. supervisionado pelo Senna, né, cara? O Senna chegou e falou pros caras, ó, seguinte, tem que ter um carrinho por vez pra não ter confusão. Pra não ter, né? Esse negócio de um monte de carro aí É, é muito dá confuso. merda aí, dá merda aí. Que o cara vai querer bater, vai querer ajudar o coleguinha, aí não vai dar certo. Vai ter muita batida aí, não vai dar certo. Vai ter muita bandeira amarela aí. Aí nem tem bandeira, não tem nada. Aí, Bosta. what? What? Shit. Ih, o Não, cara tá te sai. passando, cara. Filho de uma égua. Sai, sai, sai. Esse barulho que eu achei que era o barulho Bombeiro. dos bombeiros. Seat. A última volta, hein, Felipe? Fazer bonito, hein? Tentar chegar no quarto, pelo menos, aí. Quarto também é meu. Um quarto, cozinha. É, quarto, cozinha. Banheiro. Vamos lá. Fazer bonito essa última volta aí. Chegar no quarto lugar. Master, cara. Master, master. Master. Tem que botar isso em mente. Você tá jogando Master. Master System. Você já jogou Master System? Bom, claro, né, cara? Você You tinha? lose! Agora You lose! eu sei que você tem, mas você tinha quando eu era criança? Tinha. E outra, eu joguei, eu aluguei esse jogo na Ah, Chama Games. Chama Games. Sim, nós alugamos esse jogo. Ficamos alguns dias jogando, cara. Você pensa que a gente ganhou alguma vez? Não ganhamos. A única vez que eu joguei Master System, eu tinha conseguido emprestado um primo meu e só tinha o Lex Kidd só. Só Nossa. que o Master System. Você não gosta do Lex Kidd? Ah, cara, eu não sou muito chegado no Lex Kidd, não, cara. É, o problema é que o controle dele tá com defeito, não ia pra baixo. Ai. Daí a primeira fase, quando chega na água, daí não conseguia passar daquela parte. Né? Afogava Fiquei o outro. traumatizado. Fogou o Lex Kidd. Daí eu chegava naquela parte, resetava o videogame e jogava de novo. Até chegar aquela Puta parte. merda. Ó, tô aqui no circuito que o Felipe Massa perdeu em 2008, né? Perdeu? É, ele deixou de ser campeão aí, por causa de uma curva. Que você ele bateu? O que ele fez? Não, ele chegou em primeiro, ele ganhou a corrida. O problema foi o Hamilton, né, cara? O outro piloto lá tava sem pneu. Aí na hora da curva que dá acesso lá à reta de chegada lá, que é uma curva subida, o cara perdeu potência e o Hamilton passou e se tornou campeão. Se o Hamilton tivesse Não, não se ele não tivesse tivesse passado, qualificado. se ele não tivesse passado, o Felipe Massa teria sido campeão, né? Que pena, né? Que pena. O que o Felipe Massa tá fazendo agora? Felipe Massa agora corre Fórmula E. Fórmula E? Fórmula E. A, B, C, D. Ah, Fórmula E é Ele é o carro elétrico, elétrico? carro elétrico. Ah. Fórmula E eu fiz o. O único vídeo que eu fiz do. O único vídeo que eu vi do Fórmula E era os caras correndo que nem os animais, cortando caminho, jogando carro um em cima do outro. Vê isso. Oh, mas que sacanagem, eu fiz a qualificação lá. Fiquei em décimo. Nem passei ficar em décimo primeiro. É, falei pra você que era perda de tempo. Porra, que merda, hein, cara. Pô, mas eu tô indo Pera aí, mas atrasado, cara. eu não prestei atenção. Você fez uma volta e acabou daí ou você teve que sair? Não, eu que saí. Eu acho que Eu tô pulei. achando que você tem que correr umas três voltas. É, pra tentar fazer um tempo melhor. Nossa. Não, mas eu sou aqui o. Como é que é? O rival do Senna? Cara, eu tô achando que se não qualificar bem nesse jogo, Não, não vai, não vai não pra chega em frente. primeiro. Ah, mas. Você vai ver que eu vou fazer na raça. Vou passar todo mundo na raça. Ó, lá vem a ambulância. Agora, bom. What? Oh, o cara passou por cima. What? Ele só fala isso, só fala what. Sou what? No Top Gear lá, quando tinha
Os balãozinhos lá, eles falavam um monte de coisa. Pô, mas tá... Nossa, os caras estão passando por cima de mim. Oi, o Ayrton Senna. Você não jogou esse jogo da Shaman Games quando você era criança? Joguei. Você devia ser. E adivinha. Eu também não conseguiu fazer nada. Não conseguiu fazer nada. E ficava brabo ainda. É, bom, você viu o meu Master System como é que era, né? Era um grandão, né, cara? Era aquele que era portátil? É, o portátil. Entre aspas? É, entre aspas, era o portátilzão dele. Dava pra jogar de dois? Dava, era só colocar um controle. O controle encaixava no negócio. Isso, encaixava no negócio. Talvez eu consiga um melhor resultado do que você aí, ó. Tô em oitavo. Você chegou aqui em quinto, né? Talvez eu consiga chegar em quarto. Foi quinto. Lá vem a ambulância. Eu queria bater nele, não deu. Aqui não dá pra fazer as canalices que nem no jogo do NASCAR. Não. Jogo do NASCAR que era legal de fazer as canalices. Ó, oh, tá saindo até fumacinha aí. Eu tô melhorando meu tempo, hein. O what? What? Foi... Oh, filho da mãe. Foi, né? Ó. Ó, a próxima curva foi onde o Felipe Massa perdeu o campeonato. Aqui, ó. Olha. Então aquele lá é como se fosse o Hamilton. É, como se fosse o Hamilton. Porra, o cara perder em casa é foda, né, cara? O cara deve ter chorado até não querer mais. Ai, perdi em casa. Ele pegou o dinheiro dele. Dinheiro que a Ferrari deu pra ele. As notas de 100 reais. 100 reais não, né, cara? Eles trabalham com euro, cara. Então, 100 euros. Eles não trabalham com reais. Nossa, reais pra eles é bosta. Serve pra nada. Então, pelas últimas notícias aí, a Fórmula 1 vai mudar, né, cara? Vai sair aí do Interlagos e vai voltar pro Jacarepaguá lá. Como é que é a história? Eles estão querendo mudar pra Jacarepaguá de novo. É, a notícia que eu tive era de que estavam querendo desmontar Interlagos. Uhum. Porque não. Tá muito caro de manter o circuito. Daí agora não sei como é que ficou, né? Não, pelo que eu sei, Interlagos ainda vai continuar porque tem outras categorias que correm em Interlagos. Uhum. Né? Não é só a Fórmula 1. E a Fórmula 1 já tá querendo se bandear, querendo montar um circuito no Rio de Janeiro, né? De volta, né? E o circuito vai ser. Tinha antes? Tinha. O circuito Nelson Piquet, e agora vai ser. Circuito Ayrton Senna. Circuito Nelson Piquet. Era Nelson Piquet. Meu Deus. Circuito agora... Nelson Piquet. É. Razão por ser construída. Precisamos inflar mais o ego do Nelson Piquet. O ego deles são muito pequenos. E vai piorar agora, porque vai ser... Eles querem montar o circuito e chamar de Ayrton Senna, logo o cara que animou esse TA. O Nelson tá super feliz, né? Ah, não. Tá... A felicidade dele pro Bolsonaro... Ele não corre mais, né? Já se aposentou. Não, já se aposentou. Ele tá com quantos anos? Ah, não sei, cara. Eu sei que ele já é antigão, cara. Filho dele corre, né? É, o Nelsinho. Nelsinho Zé Ruela. Ele corre alguma coisa ou... Cara, atualmente eu não sei no que ele corre, cara, mas ele corre. Ele corria na Fórmula E. Fórmula E. Todo mundo para na Fórmula E. Que surpresa, né? Todo mundo para na Fórmula E, né? Não sei porquê. Mas tá ficando popular a Fórmula E? Ou tá ficando popular. Na realidade, ela vai ser, daqui a alguns anos, a substituta da Fórmula 1. Os carros vão virar tudo elétrico. Vai virar tudo elétrico. Pô, mas parece que... se a tecnologia der uma disparada, né? Porque eu sei. A única coisa que eu sei de carro elétrico é que ele é pesado, né? Por causa das baterias. Ele é pesado e ele também não corre tanto quanto o Fórmula 1. Fica bem aqui do lado. Última volta? Uma volta. Agora que eu tenho que fazer bonito. Tentar, né? Já fiz muita cagada aqui já. Não consigo chegar nos caras da frente, cara. Os caras da frente correm pra caramba, mano. Olha. Cadê as placas de indicação? Olha. É, mas... Tinha a placa de curva, mas... O que que é esses negócios? Pô, que merda. É propaganda? É propaganda da Globo. Tem nada a ver com o Globo que eu trouxe. Não. E tem um circuito aí... Que é. Tem um circuito que o... Ô! Ô,
Oh, que isso? Virou do nada. Eu tô perdendo as pessoas que eu consegui. Bora, fight mano. Lá. Mudou o nome. Não consegui ler aqui. Bora, vamos. Você me decepcionou, velho. Deixa eu pelo menos recuperar essa exposição aí. Decepcionou o espírito do Ayrton Senna. O espírito do Ayrton Senna essas horas tá se remoendo no túmulo, pô. O cara tava vacalhando. Bom, não é ele correndo, né? É pra chegar nele, né, cara? Aí eu vou. Eu tava quase passando o sétimo. Quase. Linha de chegada, imaginária. Ayrton Senna, F e Alcinha. 900 pontos, 2, Ayrton Senna, 20 pontos. Uau, você está uma bosta. San tá, Marino. Pera aí. Ih, meu Deus. Missão. Missão, ganhar. Ai, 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 cara. O que faz cada coisa? Sei lá, bicho. Qual que eu uso? 0 ou 45? Vai com 45, tem mais curvas. Você tá em San Marino? Toda pista tem mais curvas. Ah lá, pode focar. Tá, eu vou. Não adianta. Tá vendo ali, ó? Aquele negocinho verde ali? É, então. Você tem que ficar no branco. Tá na hora tentando, da aceleração. Mas... Oi, ó, pô, você tá com um carro mais veloz, cara. Ele já chegava a 296, o teu vai até 306, cara. Deu certo as modificações. Será? Vamos ver na curva, né? Ô, bosta. Só porque você falou, passou. Tem que, existe um negócio chamado freio e tirar o pé, né, cara? No caso, tirar o dedo, né, cara? Na verdade, eu nem usei o freio até agora, só desacelerei isso. Desgraça de placa. A placa diz que é pra um lado e vai pro outro. Bom, e aí não tem a placa do Champion, né? E tem pneu. O Champion tem pneu. Tem pneu. O pneu não devia estar tão perto da zebra. Eles põem só pra sacanear isso. Sim. Sabe o que me lembra? Se tem neninim. Ah. Me lembra do Outroppers. Tem que fazer. Tem que fazer uma analogia do Outroppers. Não, eu vi o do Outroppers, mas. Ah, é, quando a gente pega item, né? Sim, quando a gente pega item. Tinininim. É. Ó, os caras. O Doutroppers era um marco. Até no som. Um marco pra gente, pra mais ninguém nesse mundo. Só pra ninguém conhece isso. Mais o Mutant Chronicles Doutroppers. Ninguém sabe que existe. Bosta. Doutroppers, Shakan. Shakan. O The Forever Man, cara. Agora até é Forgotten Man. É, Forgotten Man. Homem esquecido. Vamos ver se vai ser melhor do que o outro tempo que você fez. 1:06. Vamos ver se você diminui mais um pouco. Tem que fazer 5 voltas? Ah, não sei, cara. Tenta fazer 5 voltas. Só que falta. Bora, mas isso aqui é estender o jogo, né? Eu acho que é a melhor volta que você fizer aí, cara. Sim, que mas... eu acho que ele vai ficar renovando depois. É, porque se você sair, acho que você cancela. Eu comecei em 12º, não comecei? Não, você começou em 11º. E você fez 2 voltas. Foi 1:06. Tá lá na corrida agora, vamos ver. Tá louco, viu? Gol, gol, gol! Olha go, que go. Porcaria! 12º ainda. 4 voltas? 4 voltas. O circuito é curto. Porra, olha a xingada que o Ayrton Senna dá. Não, o Ayrton Senna já tá lá terminando a prova. Que porcaria, hein? Ah, passar os caras aí, pô. Aí, bonito. Já vem as ambulâncias. Agora você tá passando o Rubens Barrichello. Aí. Que nem daquele outro jogo lá do. What? Nossa, os caras passam por cara, cima, cara. Bateu por trás ainda. Os caras, você tá me atrapalhando aqui no meu lugarzinho aqui. No jogo do Mega Drive ainda tem a carinha dos pilotos, o nome fictício que eles põem, coisa e tal aí. Vamos colocar um negócio simples só pra vender, cara. Vamos vender. Porque o Master System faz o nome. Faz, né? Master. Master, filho. Master. É um mestre, né? Mestre. Sistema mestre. Imagina chegar aqui no Brasil, deve. Olha, vocês vão jogar um console foda.
O Sistema Mestre. Vocês vão adorar. Sistema Mestre. Sistema Mestre. Imagina, você chega na casa do teu amigo lá, ô, vamos jogar o Sistema Mestre hoje? Aí vai jogar. É, se você fala, se a pessoa tem o Mega Drive, nunca ouviu falar do Master System, vai pensar que o Master System é melhor que o Mega Drive. Sim, ô, o Mestre. Sistema Mestre, pô. Coisa boa. O Master System vendeu super bem aqui no Brasil. Vendeu. Vendeu. Na realidade, os dois até vendeu. O Mega Drive também vendeu bem. O problema do Mega Drive... É, eu digo comparado com o Nintendinho. Ah, comparado no Nintendinho, é. Comparado no Nintendinho, ele vendeu mais. Agora, em comparar o Super Nintendo, comparar com o Mega Drive, o Super Nintendo ganha. É, deve ser por isso que os japoneses inventaram de fazer o jogo de John Cena. É, pra tentar... Vamos atrair o público brasileiro. É que o problema do Mega Drive é o seguinte, o Super Nintendo na realidade não era bem da mesma geração do Mega Drive. Ele Mega Drive depois, veio, né? Fez o tempo dele, a época dele, aí o Super Nintendo chegou, ele já era de uma tecnologia diferente, superior à do Mega Drive. Uhum. Mas aí o japonês, não, vamos fazer som bom, é só o som que tá com problema, vamos continuar fazendo jogo aqui. E perduraram o Mega Drive. O certo mesmo era ter lançado console pra disputar com o Super Nintendo. Na realidade, o Mega Drive, a SEGA tava querendo... Não. Inventou de colocar os periféricos nele, né? Sim. 32X, a SEGA CD. Fez aquele aquela salada toda. De... Aquela monstruosidade lá. Eles já deviam já ter feito outro videogame uma vez. Sim. Aí que já foi começando o erro da SEGA, né? Que hoje a SEGA ela só produz jogos, né? Ela não tem console próprio. Já começou dessa época, né? O marketing deles, os japoneses lá... Não! Não precisa mudar de console! Vamos fazer um videogame Transformer! Vamos colocar as coisas dele! Aí comprador, aí cliente vai lá e compra Comprar o Sega CD, todo mundo vai querer o Sega CD, só que você ainda precisa ter um Mega Drive pra ter o Sega CD. Então é só quem tem Mega Drive que vai comprar o Sega CD. É. Essa é uma lógica incrível. E por incrível que pareça, cara, a Sega gostava do Senna, cara. Tanto é que tem... Suponho, né, porque... A Sega gostava, a Sega, o japonês adorava. Esse é o 2, como é que é o... Não, Super Monaco GP não tem o Senna. O primeiro jogo. Ah, Super Monaco GP é só Super Monaco GP. Só Super Monaco GP. Por que Super Monaco GP? Porque Mônaco é a pista mais importante no quadro da Fórmula 1, mesmo na época, né? E o Ayrton Senna. Até hoje? Ainda é, até hoje. É, e o Ayrton Senna é o único detentor de 6 vitórias lá. Ah! Por isso que foi feito um jogo pra ele, né? Super Monaco. Ele é o rei do Mônaco. Ele é o rei de Mônaco. Por isso que tem lá o... Senna, rei de Mônaco. E o Luz, Felipe. E o Luz. Porra, Felipe. Não nada de vencer o Senna, Tá feio o negócio, hein? Então, aí ele é o detentor do maior número de vitórias. Mesmo o Schumacher sendo heptacampeão mundial, ele não conseguiu chegar no Senna, né? Essa corrida foi uma bosta. Ah, cara, mas... Cara, tem que ganhar experiência. Tem que ganhar experiência. Ó, Your Points 2. 2 Senna 30. Password Super. O resto dos corredores é tudo. É tudo inventado. É tudo inventado. Agora nós vamos em Mônaco. É, vamos qualificar. Ixi. Mônaco, você acabou de começar a corrida já. You lose. Senna já tá passando. Isso daí não tem nada a ver com Mônaco. É mesmo, cadê as paredes? Só o cenário que tá mais ou menos. Nem o cenário. O fundo é de... E agora tem uns postes agora. Acho que é pra dizer que... Pra dizer que é parede. Agora vem a parte lenta da pista. Vamos fazer bonita agora, hein. Agora eu quero tirar a pole. Vou fazer a pole, você vai ver. É a pole, a hora que você acertar essa esse poste aí, a pole. Pole, vamos entrar no túnel. Cadê o túnel? Nossa, não sei o que é túnel. Aí que é pra ser o túnel. É. Cadê o túnel?
tô indo bem, hein? Tô indo rápido, hein? Acho que eu vou fazer a pole, hein? Vai vendo. Vai vendo que eu vou passar o Senna. Eu vou ganhar em... Eu ganhei em Mônaco. Não, mas agora eu vou entrar xingado pra próxima volta. Vai vendo. Vai vendo. Boa sorte. Good luck. Cadê o carinha falando lá? What? What? Não, não tá na corrida, tá só no... É no qualifier. Tá no qualifier. No qualifier. E você não vai mexer no carro? Vou mexer pra corrida. Que ainda tá a armação que você deixou pra Samarino. Porra. O setup pra Samarino é diferente, né? Do setup pro Mono. A gente troca do. A gente não faz ideia do que a gente tá fazendo pra. A gente tá, ainda não faz ideia do que a gente tá fazendo. Mas tá facinho. Olha, um em um, cara. Ah, certeza que eu vou fazer pole. Vamos lá, sete. Agora, não, agora eu vou. Missão. Qual que é a missão? Missão ganhar. Automático, né, cara? Vamos pro B. Vou mudar tudo. Olha lá. Minha mãe mandou me escolher. Ui, eu comecei em sexto, cara. Sétimo, oitavo. Porra. Eu fui bem, cara. Comecei em sexto, cara. O quê? Aí, ó. Então você é quase o rei do Mônaco. Você quase é o príncipe do Mônaco. Eu sou um duque. O duque do Mônaco. Eu sou o duque. Eu sou o duque. Ah, só avisando que o jogo não tem drift, tá? Pô, tocar o drift aqui, é, pô. Não, drift não. É vácuo. Ah, como não tem vácuo? Eu já vou te mostrar que tem vácuo sim, cara. Pera aí. Não tem nada nesse mundo. Olha, olha o vácuo. Ah, é a mesma coisa, vácuo. Cara. Não, não. Eu vou pegar o vácuo daquele cara ali, pera aí. Ah, vou chegar nele. Salve. Olha lá, 96. Olha o vácuo. Continua 96. Não passou de 96. Puta, 96. Eu mexi no carro, perdi velocidade, cara. Ah, os negócios. Em vez de ser o pneu B, tinha que ser o pneu C, né? Não tem nem pneu A. Não tem nem indicação do que é o pneu. Não tem chuva, hein? Não. Tá louco. Pô, já tô melhor já. Já vou marcar dois pontinhos já. Aí já não vai ser 40 pra 2. Tá sentindo o vácuo? Tá sentindo nada. Ó o vácuo. Lá. Continua 296. Mas é que 296 é aerodinâmica, não conta. Ah, não conta? Não conta. Então você tá andando 296, você tá indo mais rápido, mas ainda é 296. É 296, é tudo que tá à sua volta que tá andando devagar. Olha lá. O mundo que tá andando. O carro tá parado, na verdade. É. Terceiro, bom. Terceiro. Você tá no. Tá no pódio. Vácuo. Segundo, agora. Não. Saiu o Senna agora. Se o vácuo. Nossa, cara, o Senna tá longe pra caralho ainda. Ué, eu passei o segundo? Não, eu pensei que o Senna. É, tava... mas olha lá no mapa. É. Olha o mapa, não presta atenção na pista. É, mas eu só. Deu. Ô, Lávaro, por que você foi olhar no mapa? Você tem que prestar atenção na pista. Pode ficar olhando. Por que eu não tenho a porra do manager? Não olha o mapa. É, não, mas eu tô te falando, o Senna tá lá longe. Você não tem chance nenhuma de alcançar. Não, eu vou alcançar ele, porque. Porque eu sou bom, eu sou em segunda. Porra. Sabe o que é? É que na curva dá a impressão que você tá mais longe. Na reta eu vou estar pertinho dele. Sinto muito, mas. Sei lá. Eu vou falar que é uma distância considerável. Mas olha quantas voltas que eu tenho ainda pra alcançar ele lá. Eu volto pra caramba ainda. Aí, olha, ele tá na mesma reta que eu. Porra, se eu tivesse com o setup de Samarinho, eu tinha 10 km a mais de velocidade. Por que eu fui trocar, hein? Claro que sim, claro que. Porra, sim. Por que eu fui trocar, hein, filho? Por que você foi trocar o aerofólio A pelo B, né? É. Por que eu vou fazer isso, cara? O A é sempre melhor. Eu tô curioso pra ver a cor do carrinho do Senna. Será que é branquinho e vermelho? A gente não sabe nem cor do carro dele. É. Porque os outros é tudo verde e branco, né? Naquela época era o carro da Marlboro ainda? Era na Marlboro. Então era vermelho e branco. É, vermelho e branco. Porra, cara. Eu quero chegar no Senna, porra. Porra,
dando tudo do carro, cara. Porra. Tô dando o máximo do carro. Acho que você ia falar, tô dando tudo de mim. Não, tô dando tudo do carro. Tudo do carro? Então significa que a culpa é do carro, então. É, o cara, a culpa é do carro que não tá andando, pô. Porque eu tô fazendo de tudo aqui com os dedos. A última volta ele tá mais longe ainda. Caramba, velho. Eu acho que ele tá pior do que o Schumacher, não. É? O Schumacher, pelo menos, a gente... que era um inferno pra alcançar, né? No Nigel Mansell, o piratão. Nigel Mansell. Será que vai ter o pódio? O pódio vai ser aqueles carinha lá. Como é que é? Não. Olha, essa pista aqui é difícil de controlar, hein? Olha. É, você manda ele pra direita um pouquinho, ele vai... Você manda ele pra direita bastante, ele vai só um pouquinho, só. Você manda ele não bater nas placas, ele manda. E o Luz? Ih, carrinho, hein? Retardatário. Só pra me atrapalhar ainda. É, isso aí. Ah, merda, hein? Ó. E ele nem pra... E ele nem pra dar frente pra mim, né, que ele é retardatário. É o Katayama. É o Yukio Katayama. Segundo, filho. Pelo menos não foi de tão ruim, ó. Lá, Ayrton Senna, Yu. Não tem nem nome, Yu. Agora eu tenho 8 pontos. Ajudei pra colocar nosso nome. É mesmo, a gente não pôs, né? Tinha que colocar no, lá nosso pros nome nerds. É Yor. É Yor the Loser. Yor Loser. Ayrton Senna versus Yor Loser. Quantas corridas tem, né? São 16. 16? Acho que não vai dar pra fazer tudo, não. Não, não, não são 16 corridas. Essa, agora essa é a última agora. E o Ayrton Senna, campeão! Parabéns, Ayrton Senna. Eu posso ir embora agora? Eu posso ir pra casa? Nossa, tá no Canadá, cara. Fazer bonito, hein? Canadá. Canadá, onde as nuvens são. Parece um. Tem um negócio que parece uma seta lá, cara. É. Nuvem seta. Não, não parece, mas nuvem seta, cara. Sim, é isso que eu tô falando. Nuvem seta, ó. Colchetes. What? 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 Não é pra bater nas placas. Aí não tem o Champions. O Valdo virar muito, ele vira pouco. Eu tô desconfiado que você tá ali só fazanzando a ambulância ali, hein? Só pra ouvir o... Só pra ouvir a sirene da ambulância? É. Por que não põe o mesmo som que o nosso carro? Acho que pra diferenciar, de certo, né? Que o motor é outro, né, cara? Nosso é motor abelha e o deles é motor a vespa. Opa! Acabou de pegar uma arma ali, Felipe. Pé! What? Os caras ainda vem e bate na traseira, não, só pra. Só pra jogar sal na ferida. Viu que o cara tava meio sambando na tua frente? É, né? Eles não precisam nem correr direito quando eu tô. What? Que porca! Qual que é o melhor jogo do Master System? Cara, na minha opinião, é o Sonic 2. Mas ele é tão rápido quanto o Mega Drive? Cara, ele não é tão rápido quanto o jogo do Mega Drive, comparado, né? Só que ele é bem legal, cara, e ele tem umas fases bacanas, né? Ah, não é mesmo? Achei que é o mesmo jogo. Não, ele é bem diferente. No Sonic 2 do Mega Drive tem a Raposa, o Tails, né? No Sonic do Sistema Mestre não tem, né? Ele vai lá pra salvar a raposa, né? E a raposa tá morta, cara. Credo. Né? O final sombrio. É final sombrio, cara. Todo mundo acha que faz o final dele, né? Sem as esmeraldas, né? Vê a raposa no céu assim e pensa, ah, oh, que final feliz. A raposa no céu, a raposa tá morta. Aí quando você faz com as esmeraldas... Aí ele termina com a raposa, porque ele salvou a raposa. Ah, sim. A raposa é o Tails, né? É o Tails. Você sabia que originalmente o Sonic era pra ter uma namorada humana?
sabia disso não, cara. Verdade. Deve ser daí que tiraram aquela ideia tosca do Sonic 2006. Nossa, cara, esse Sonic... Você sabe, né, que ele tem um romance lá com a princesa, não sei o quê. Cara, então. Esses Sonics aí eu tenho total desconhecimento deles. Que pra cara, mim é a... Como é que é? É a Amy, né? Que é a namorada sim. dele. Só que ela também é um porco espinho, né? É, um porco espinho. Só que a ideia original era uma... Uma humana. Era uma humana. É, a zoofilia. Zoofilia, cara. Pô, os japoneses também, eu vou te contar, hein, cara. Enquanto a gente tá falando... A gente tá contando lá, falando lá do Sonic, né? Da história bizarra do início dele, o pessoal lá no Panamount tá trabalhando dia e noite pra refazer aquele Sonic tosco lá do filme. É o que porque... eu digo. Produzido pelo Senna, cara. É, o Senna desenhou lá o Sonic pessoalmente. Lá, ó, eu quero que esse Sonic não pareça nada com o do jogo. Seja a coisa mais bizarra do mundo. Deve ter algum Ayrton lá na produção. É. Vai ser vingança do jogo tosco que fizeram em mim. Um monte de criança cresceu me odiando e eu não sabia o porquê, agora eu sei o porquê, porque é desse jogo. Eu vou me vingar lá na SEGA lá. Eu vou possuir um possuir o corpo de um dos animadores e vou fazer um Sonic completamente bizarro. A minha vingança será eterna. Nossa, você tá se cagando pra fazer um ponto. É, né? Né? E o Senna já tava quase... Tá, achei que já tinha acabado. Acabou. Eu tava olhando uma... Ah, não! Não. Achei que era eu. Nossa, que raiva. Nem pra ter uma discrepância melhor. É, não, que você olha a cor do carrinho, você olha a cor do ponto lá, você pensa que o meu carrinho é laranja, né? Não, mas você é o vermelho. Não, vermelho. Você era pra ser tipo Nigel Mansell, cara, nessa época. Cara, eu não acredito, cara. O Nigel Mansell, ele corria de Ferrari, cara, e não fazia nada. Ferrari? Ferrari. Não sabia disso. Enquanto o Senna tinha o câmbio manual, né? Uhum. Só na... Né? O Senna era só na borboleta. O Senna não. O Mansell era só na borboleta e ainda perdi. Se os carros, a Fórmula 1 tivesse vidro, tivesse janela, daí a janela do Senna ia... aquela janela que faz assim. E do Manso isso é automático. Só automático. Tudo esse trabalho a gente fez 10 pontos. 10 pontos, cara! De 50 em jogo. Fomos bem, hein? Your loser! Chegou bem atrás do Ayrton Senna.